conhece, eu sou a Lorena e hoje a gente vai fazer slime. Caiu até um pote aqui, de tão feliz que ele tá. Vou mostrar mais slime pra vocês. Quebrou sem querer aqui, né? Então a gente vai precisar de cola branca. Também a gente vai precisar de tinta, que tá aqui, ó. E eu sou o papai gatão. Parece do nada. Então... A câmera tá rindo, gente. Gente, também a gente vai precisar de espuma de barbear e água bolicada. E amido de milho. E glitter. Um pote e uma colher de branca, né? Então vamos lá. Primeiro vou colocar esse negócio aqui. Ai, vou colocar mais um pouco pra ficar fofa. Vamos lá. Meu pai foi embora. Vai trabalhar. Agora vamos colocar cola branca. Eu não vou colocar muita, gente, porque espuma de barbear já faz crescer slime, ó. Vou colocar só. Tá bom de cola. Coloquei quase nada de cola. A gente vai misturar aqui um pouco. Olha. Eu já misturei. E agora vamos colocar a misturinha mágica. Então o que eu posso colocar, né? Vou tirar aqui o glitter. Aqui, ó. Eu vou colocar a misturinha mágica aqui. Não ligo se... Não ligo. Deixa eu abrir aqui. Vou colocar mais um pouquinho aqui de água. Agora é só misturar. Já tá quase dando consistência, gente. Olha. Eu acho que essa slime vai ser fofa, hein, mãe? Vai ser legal, hein, filha? Eu vou misturar bastante. Até deu ponto. Vou colocar mais um pouquinho de água aplicada. Mais algumas gotinhas. Já vai dar consistência. Eu acho que eu já posso pegar na mão. Ai, vou pegar na mão aqui. Olha, gente. Já tá dando. É a mágica da slime. Olha, olha isso já. Nem tá grudando mais na mão. Olha. Então, gente, eu coloco depois né, a tinta. Deixa aqui, né? Deixa aqui o potinho. Ficou assim a slime. Agora a gente vai pôr a cor verde. Ai, o potinho. Vou deixar todos os potinhos aqui, né? Aqui, ó. Cai tinta. Tinta não cai, gente. Quero um verde bem escuro, gente. Aqui caiu. Coloquei. Agora vamos lá, né? Mistura assim mesmo. Olha que verde lindo, gente. Slime. Eu sujo minha mão mesmo. Olha isso. Vou colocar mais um pouquinho, só pra ficar mais... Olha como tá ficando slime, gente. Esse verde aqui. Tenho uma slime verde, mas um verde um pouquinho mais clarinho do que essa. Gente, olha essas partes brancas. Eu não vou deixar nenhuma parte branca. Olha, coloquei mais tinta, né?
gente. Olha, gente. Eu acho que já tá dando. Olha isso. Também a gente vai... Eu não sei qual glitter eu vou escolher. Eu vou escolher mesmo esse daqui, né? Ai, o azul combina. Vamos pôr o glitter aqui. Eu acho que o azul não vai aparecer tanto, filha. Vai parecer assim. Licença. Ou eu posso colocar das duas cores. Vou colocar das duas. Fica mais bonito. Vou colocar um pouquinho desse glitter dourado. Dourado. Tá até voando glitter. Voando glitter. Olha a minha slime. Gente, ela estica bastante. Vou botar aqui, né? Acabei de chegar da escola, gente. Uhul! Vamos ver se faz o clique. Ai, que clique mais bom! Vamos abrir aqui, olha. Vamos ver se cai. Como demora pra cair essa slime. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe seu like, se inscreva no canal. Tchau, tchau. Até os próximos slimes.